assim, o pessoal quando faz luva na academia parece uma luta. Muito bom os dois, o Júlio César e o Everton. Os dois vão estar estreando na Forja o ano que vem. A Forja é o torneio da Federação Paulista de Boxe, mais tradicional de São Paulo. Presidente do Valença, Cláudio Messias, está subindo para entregar as medalhas. Então, os dois foram muito bons. Eu, pelo menos, aqui daqui eu estou torcendo para vocês na Forja do ano que vem. Tá? O Júlio César luta no 48 e o Herbert no 64, né? Então, o Herbert se segurou um pouquinho, né? Mas o Júlio não teve dó, né, Júlio? O Cláudio Messias vai entregar as medalhas para os dois. O Lauro levanta a mão dos dois, porque a Luva deu empate e os dois merecem a medalha de ouro. Pessoal.